Olá pessoal, eu sou o professor David Anderson e estamos iniciando mais um EJM Conecta. Durante esta semana, no Educandário Jesus Menino, nós estamos realizando a 5ª Mostra Fotográfica, a Segunda Vista. É um projeto que eu desenvolvo junto com a turma do 8º ano, onde nós tentamos, por meio da fotografia, sensibilizar o olhar do nosso estudante. Sensibilizar para questões de caráter subjetivo, de caráter emocional. Este ano, de uma forma especial, no aspecto religioso também. Então, é fazer com que o aluno enxergue além do banal, enxergue além do que está posto, além do que está colocado, além do que está visível aos olhos. É fazer com que ele enxergue com o coração. Então, os alunos produziram fotografias este ano com o tema Fé e Devoção, onde eles retrataram essa temática por meio de imagens, por meio de suas fotografias. Na noite de abertura do nosso projeto, nós tivemos a apresentação teatral Promessa de Chuva, onde os alunos contaram um pouco da história de Severino. Severino, um homem sertanejo, devoto de Santana, fez uma promessa para ela pedindo chuva. E Santana atende suas preces, atende suas orações e oferece muita chuva para o sertão. Então, foi um momento em que a história do curraginovense se confundiu com a história de Severino, por meio da promessa de chuva. Na noite de abertura, nós também recebemos as famílias dos nossos alunos, público externo, para prestigiar a culminância desse projeto. Iniciamos com as apresentações no auditório, depois com um momento de visitação à sala. E aí finalizamos com um momento de coffee break e música ao vivo para os nossos visitantes. Este é mais um EJM Conecta.